Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Galera, finalmente um jogo exclusivo do poderoso PlayStation 5, feito exclusivamente pro poderoso PlayStation 5, tirando todo o proveito do hardware do console. Eu tô falando do Ratchet & Clank Rift Apart, e a gente vai estar testando o jogo aqui pela primeira vez, e vai rolar a saga lá na Twitch hoje a partir das 8 horas, 8 e meia. Segue lá, @loucobaltar. Se você ainda não segue, a gente vai estar na primeira página a partir das 11 horas da noite. Já se inscreve no canal aqui para que eu continue trazendo esse conteúdo maravilhoso para vocês. Dá o like no vídeo, compartilha para ajudar. E se você for comprar o Ratchet & Clank, tem os links aí na Amazon, na Americana, Shoptime. Onde você comprar o jogo, você vai estar ajudando. E se você comprar um console de nova geração, seja o poderoso PlayStation 5 ou o Xbox Series S e o Series X, link na descrição da Amazon, que você também vai estar ajudando o canal. Sem mais delongas, vamos lá conferir o primeiro game exclusivo do poderoso PlayStation 5. Então vamos lá, hein, galera! Vamos lá testar o grande Ratchet e seu amigo defeito em uma outra dimensão. Nossa, mano! Que gráficos são esses, mano? Membros da Resistência, dirijam-se imediatamente ao centro de correção mais próximo. Prometemos que nada de nefário acontecerá. Sério. Membros da Resistência, dirijam-se à área VIP do centro de correção mais próximo para modificação comportamental obrigatória. Vai ser bem legal. Parece que o traje está funcionando. Alta camuflagem. Ali está a assistente. E ali está o Infobot. Belo trabalho. Agora saia daí e decodifique esse negócio. Integrante da Resistência, mané. Todos os games hoje em dia é Resistência. Caraca, mano. Que marretada foi essa, mano? Ei, tá tudo bem, viu? Sou só eu. Eu sou a Ratchet, Rivet. Rivet? Tenho que ir. Toma, vai ajudar a voltar pra casa. Eu projetei pra funcionar sempre, então deve dar. Agradeço. Mas como é que isso vai entrar na cabeça dele, cara? Olha o Ratchet aí, maluco! Não acha estranho fazerem uma festa pra nós? Tipo, a gente não faz nada heróico há... anos! E se todo mundo achar a gente ultrapassado? E se a gente tiver ultrapassado mesmo? Por sorte, não temos que fazer nada de heróico aqui. Apenas sorrir e acenar. Ah, beleza. Beleza.
os astros do desfile: Ratchet e caraca, olha esse cara. Nossa, não vejo esses caras há séculos. Olha, veio bastante gente, né? Mesmo depois de todos esses anos, é muito legal. É, pois é, né? Olha o Capitão Quark gigante lá. Ele precisa contar isso para a galáxia inteira? Opa, um presente? Por quê? Você vai ver. Está à nossa espera na frente da rota do desfile. Bom, melhor andar logo então. Começou no planeta Veld, o Ratchet, mecânico inquieto com sede de aventura. Bom, dá para perceber que a resolução tá baixa. Abaixo de 1440p. Por conta do Ray Tracing, né? Ele tem uma opção lá de... Ele tem uma opção sem Ray Tracing, né? E talvez seja até melhor, né, a opção sem Ray Tracing, com a resolução maior. Mas depois a gente faz um teste. Pressione. Segure o L2 e pressione para lançar a chave. Lançar a chave aonde? Quem poderia se esquecer da invasão de Garon pelos Blobs? Mostrem pra galera como vocês são bons de mira. Oh, assim que ele pegar munição. É tipo um tutorial, né? Cara, deu merda, show, mané, do Ratchet. Nossa, cabeça está a prêmio? Espero que não seja pelo seu presente. Rápido, temos que ir até a frente da rota do desfile. A jogabilidade é praticamente igual à outra. Nem adianta sorrir e acenar, hein? Aposto que os Blards estão por trás disso. Ou os Kragmitas. Ou o Dr. Nefarius. Sem chance. O Nefarius tomou a esquerda já faz tempo. Caralho. Agora, a
Caraca, o gatilho tá maneiro, mané. Gatilho tá maneiro, o gatilho tá respondendo. Segure para assaltar e planar. Dá pra planar até lá. Estou vendo mais desses valentões por aqui. É melhor irmos embora antes que alguém se machuque. Eu já tinha um homólogo todo sentimental Caraca, é muito maneiro o gatilho, tá muito maneiro. Nossa, mano! Se for comprar, link na Amazon, hein, galera. Maneiro, maneiro. É nesse game que eu vou destruir o gatilho. Isso, cara, toma ali. Agora, a resolução baixa... Tá me incomodando um pouquinho, cara. Sério mesmo. Talvez seja melhor jogar essa porra sem Ray Tracing. Não sei. Ou então jogar com 30, né? Ah, mas não tá feio não, tá bonito pra caralho. Tá rodando na QLED aqui. Mas é... eu tô sentindo, né? Porque eu tava jogando Final Fantasy e tava bonitaço em 4K. O Ray Trace é foda, né, cara? Acabar com a nave deles resolveria essa bagunça. Nossa, mano! Que batalha épica é essa, mano? Meio enferrujado, nada mal. Já foram embora? E agora, chegamos ao tempo presente da história. Ué, será que era? Ratchet, o último Lombax conhecido, cuja espécie se perdeu em outra dimensão, ganhará um presente... misterioso do Clank. Eu tinha preparado um discurso, mas levando em conta que nosso evento está sob ataque, vou direto ao ponto. Ratchet, não sei onde eu estaria sem você. Você é meu melhor amigo, o meu parceiro, e ainda sacrificou tanto para... Eu consertei o dimensionador. Agora você pode viajar pelas dimensões e encontrar sua família. Caralho, que maneiro. Cara, eu... Doutor Nefarious? Ratchet & Clank! Mas que bela surpresa! Não esperava ver vocês aqui! Era pros meus valentões terem aniquilado vocês 8 minutos atrás! Ah, o que você quer, Nefarious? Isso! Nossa, mano, vai mandar a gente pra outra dimensão, mano. Será que ninguém mais imprime o manual de instruções?
caralho, fodeu. O que eu tenho que fazer aqui, maluco? Será que eu tenho que pular e planar lá? O que eu tenho que fazer, mano? Subir, andar aqui na corda? Caralho. Ah, cara, tô botando. Sim, e rápido. Seja qual for o plano dele, boa coisa não é. Caralho, tá muito maneiro o gatilho, galera. Agora sim. Não é aquela porcaria lá daquele retano, não. Meu Deus. Nossa, mano! Doutor Fifa Lies. Que Nefarius faria algo do tipo. Não fica assim, não. Vai ser que nem nos velhos tempos. Vem, parece que o Nefarius aterrissou perto da estação de trem. Da Dona Zircon? Pena, pegamos uma. Precisa de uma arma? A Dona Zircon tem. Dona Zircon vende armas, né? Use parafusos para comprar armas com a Dona Zircon. Tá. Compra de fornecedor é aquele esquema, né? De arma que a gente tinha no outro, né? Bombas de estilhaços, aniquilador, pistola de rajada eu já tenho. Vamos ver se a gente tem. Vamos comprar esse aqui então. Pressione para ver uma demonstração. É o som de pura potência! É o aniquilador! Com cano duplo para doce! E essa daqui? Ah, tá. Não gostei mais do aniquilador. Ótima escolha. Mais valentões chegando. Eu tô achando o contraste muito, muito alto, eu acho. Né? Tá muito. Tá, tô achando meio escuro. Isso aqui é tipo uma shotgun, né? Maneiro. Caralho, mano. Esse aqui não dava pra rodar no Poderoso 4, não, né? Mas até dava, né? Diminuiu o gráfico. Por enquanto, a gente não, ainda não viu o poder do... Se bem que o poder do SSD tá presente em tudo, né? Aqui no game. Acredito eu. Mas é muita, muita partícula, né, cara? É, muito personagem, ó. Maneiro, tá bem maneiro o jogo. Só essa a resolução mesmo que tá me... Tá abaixo de 1440p, com certeza. Larga o dimensionador, Nefarius! Tá. Hoje vocês vão ver o que é perder. Spoiler! Você fica exausto. Só preciso descobrir essa droga de coordenada. Diga o adeus! Caralho. O que que aconteceu? Acho que temos um pequeno problema. A ponte já era. Tem que ter outro jeito de atravessar.
As fendas estão reagindo ao quartzo ativador da sua luva. Tente apontar para uma delas. É Leon. Você viu aquilo? Foi bem legal. Volte pro inferno! Será que o Nefalho está pagando pra esses caras? Acho que não o suficiente. Como é que eu troco de arma, mané? Já esqueci. Porra, tá maneiro, cara. Tá bem maneiro. Imaginava. Selecione para segurar. Ué, mas tudo. Ah, minha arma acabou, né? Agora, tá liso, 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 né? E você vê ali o Ray Trace ali no chão, ó. Depois vou ter que testar, cara. O Ray Trace sem o... O jogo sem o Ray Trace, né? Talvez jogar com a resolução maior seja mais legal. Ou um polvo muito grande. A transição, perfeita, né, cara? Perfeita, perfeita, perfeita. A nave do Nefarious. Temos que dar um jeito de chegar até ela. Os táxis que saem daquele ponto passam bem perto dele. Então é melhor pegarmos carona. Peraí, quando foi que você montou o dimensionador de novo? Eu tenho meus hobbies. Eu Maneira. Sei que encontrar os Lumbas sempre foi importante para você. Pensei que talvez pudéssemos fazer isso juntos. Nossa, você lembrou, mas eu... L3 pra correr. Não é melhor a gente tirar do Nefarious primeiro? Então, Lumbas! Caralho. Ah, se eu segurar até embaixo, ele atira mais rápido. Maneiro. Maneiro, a resistência do controle tá perfeita, cara. Espero não destruir o controle. Bom. Eu vou ficar por aqui, galera, pro vídeo não ficar muito grande. Eu tô achando que tá muito bem feito. Muito, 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 muito bem feito. Só que eu quero deixar lá pra Twitch, né? Eu quero jogar. Só que a gente vai continuar a saga lá na Twitch. Eu espero que vocês aqui que gostaram, que não pretendem jogar o jogo não gostam desse tipo de jogo, querem acompanhar pra ver como é que tá o PlayStation 5. Agora, se você for jogar, eu recomendo que você jogue o jogo sem assistir. E tá muito bem feito. Tá muito bem feito, eu vou trazer alguns testes aqui também, pra gente ver qual a diferença do jogo na resolução mais alta, na resolução mais baixa. Então eu vou ficar por aqui, nesse vídeo de hoje, e aguardo vocês lá na Twitch. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, se não me segue lá, @loucobaltar. E se for comprar o Ratchet, se for comprar o PlayStation 5, se for comprar um Xbox, links na descrição, que você vai estar ajudando o canal. E é isso aí. Vou ficar por aqui. Um grande abraço a todos. É nóis, tamo junto.
e até a próxima. Fui!